Bom dia, crianças! Boa tarde ou boa noite! Depende do horário em que você está assistindo esse vídeo. Tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam bem. Eu sou a Stephanie, a educadora de dança, e está começando mais uma videoaula aqui no nosso canal Portal Aba Digital. Então, se você ainda não faz parte do nosso canal, se você ainda não é inscrito, não tem problema, mas não perde mais tempo, né? Já clica no botão de se inscrever para receber os próximos vídeos. Acompanhe a gente também nas redes sociais, lá no Instagram, que sempre tem muito conteúdo bacana por lá acontecendo, pensado exclusivamente para você. E salve o nosso número do WhatsApp. É por esse número que vocês vão receber os links das rodas de conversa. Eu queria agradecer a todos que estão participando da roda de conversa. Tem sido um momento muito legal. Então, se você ainda não entrou, não perde a oportunidade, entra pelo link, é super bacana, é um momento para a gente conversar, matar um pouquinho da nossa saudade. Então, o convite está feito e eu espero você por lá. É por esse número também que vocês vão me enviar os vídeos das coreografias do mês passado, hein? Algumas crianças já começaram o envio do vídeo, então se você ainda não enviou, não perde tempo e não deixa para a última hora. Antes da gente iniciar de fato a nossa aula, é muito importante lembrar que a pandemia ainda não acabou. Então, eu preciso lembrar vocês que é muito importante continuar tomando todas as medidas preventivas de higiene, que é lavar as mãos com água e sabão diariamente, fazer uso do álcool 70, do famoso álcool gel, utilizar as máscaras para sair de casa, evitar qualquer tipo de aglomeração e, se possível, ficar em casa. Se todo mundo fizer a sua parte, esse momento logo, logo vai passar. E agora, vamos para mais uma videoaula. Como vocês sabem, o mês de julho, que é o mês que nós estamos agora, tem um tema. Então, todo o nosso conteúdo foi inspirado na fábula A Lebre e a Tartaruga. A gente já aprendeu essa história, já ouviu essa história, fez alguns exercícios, algumas dinâmicas inspiradas nessa história e eu contei para vocês que a gente aprendeu uma coreografia inspirada nessa história, mais especificamente na Tartaruga. Na aula anterior, eu mostrei para vocês a música da nossa coreografia, então a música da coreografia das tartarugas. A gente fez também uma dobradura de tartaruga. E aí, você fez a sua? Hoje a gente vai revisitar alguns movimentos de pés e de braços que vão entrar na nossa coreografia. A gente vai começar a aprender a nossa coreografia na próxima aula. Então, não pode perder as próximas videoaulas, hein? Precisa acompanhar todas. Mas antes, nós vamos preparar o nosso corpo para dançar. Vamos aquecer e alongar. E vamos lá. Estou aqui com as pernas estendidas e com a minha coluna, né, para cima. E aí, eu vou começar a mexer as articulações. Então, mexe bem os dedos, a articulação dos dedos, dos pés, dentro da sapatilha, o nosso tornozelo. Mexe bem o tornozelo, a articulação do joelho. A articulação da coxa, move bem. Claro que outras partes vão mexendo junto, né? Cruzei a perna, cresci a coluna. E mexe bem a coluna. O ombro, mexe bem o ombro. A gente vai falar bastante dele
hoje durante as aulas. E mexe bem para cima, para trás, para frente. E o cotovelo, a gente também vai falar bastante dessa articulação hoje. A articulação do cotovelo, que é essa daqui. O punho, que é onde a gente coloca o nosso relógio, né? Os dedos, mexe bem a cabeça. Muito bem. E aí a gente vai esticar a perna novamente, pensando em esticar também os pés. Eu vou trazer bem o meu joelho, vou abrir pela articulação da coxa e vou esticar. Traz o joelho, abre, estico. Traz o joelho, abriu, esticou e trouxe, abri. Esticou e trouxe, abri, esticou. Agora ao contrário, ó. Traz aberto, vou fechar pensando na coxa e no joelho, fechei, estico, traz aberto, fecho, estico, vou trazer aberto e vou ficar. E aí eu vou virar de frente para vocês conseguirem observar melhor. E aí eu faço a minha borboletinha. Ponho a mão bem no pé. Vou empurrar o bumbum lá pro chão e vou crescer a coluna. E aí, borboletinha. Faz bem essa borboletinha. Bate bem a asa da borboleta. Essa região aqui do nosso joelho e da nossa coxa é como se fosse a asa da borboleta. Então, bate bem essa asa da borboleta. Vou pôr a mão no joelho e vou afundar as costas. Como se tivesse passado um vento na borboleta. E aí, ó, pela cabeça eu vou tentar esticar, ó. Traz a cabeça, traz a cabeça, traz a cabeça. Estico. E de novo. E traz a cabeça, traz a cabeça, traz a cabeça. Mais uma vez. E traz a cabeça, traz a cabeça. Muito bem. Puxa o ar pelo nariz. Vou soltar pela boca e vou indo lá embaixo. E eu vou ficar um pouquinho aqui embaixo, certo? Fico um pouquinho. E aí eu vou voltar devagarzinho. Quando eu voltar, a última coisa que vai chegar é a minha cabeça. Então vem desenrolando. A gente já falou sobre isso aqui nas videoaulas. Vem desenrolando, desenrolando, desenrolando. Quando não dá mais, eu olho pra frente. Certo? Então eu tô lá embaixo. Pensa no umbigo vindo pra cima. O umbigo tá vindo pra cima. Eu tô crescendo, tô crescendo, tô crescendo, tô crescendo. Cresce, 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 cresce. Quando não dá mais, eu olho para frente. Certo? Agora eu vou pensar, ó, no meu cotovelo, toda essa parte aqui do meu braço, bem pertinho do meu corpo. Não posso fazer isso aqui, ó, tirar o bumbum do chão. Não, o bumbum tá no chão. E aí, ó, essa mão aqui, que ficou, vai contornar um arco-íris em cima da minha cabeça. Contorno um arco-íris. E eu olho pro lado. Não posso deixar assim, ó, cair pra baixo. Tudo olhando para o lado. E aí eu volto grande. Agora é esse braço aqui. E eu olho, o bumbum tá no chão. E esticou. Muito bem. Agora eu vou abrir devagarzinho. No seu máximo. Estiquei. Os meus pés vão olhar lá pra cima, certo? A minha
perna vai estar olhando para fora, não pode deixar ela cair para baixo ou para dentro. Ela olha para fora, cresce a coluna, vira de ladinho, vai em direção ao meu joelho, como se eu quisesse dar um beijo nele. E aí eu volto. Vira o corpo mesmo, agora em direção ao outro joelho. E volto. E aí eu vou lá na frente, certo? Cada um vai no seu máximo. Então, se você conseguir bastante, você vai. Se doer muito, você volta um pouquinho. Se você ainda não conseguir, fica aqui. O importante é tentar. Então, eu vou lá na frente. Cada um vai no seu máximo. E voltei. Fecho a perna devagarzinho. Balança bem a perna. Vou ficar de ladinho para vocês conseguirem observar melhor. Vou trazer o meu joelho para pertinho do corpo, desse jeito aqui. Fico lá embaixo e vou desenrolar aquele do começo, que a última coisa que chega é a cabeça. Desenrolo, desenrolo, desenrolo. E a última coisa que chegou foi a cabeça. Vamos iniciar lembrando primeiro as posições dos pés no balé, certo? As posições que a gente vai lembrar, a primeira e a segunda posição, elas são feitas no andeor, ou seja, aquele movimento que é para fora, certo? Então, a primeira posição, as minhas pernas, começando aqui da coxa, passando pelo joelho até chegar no pé, vai olhar para fora, certo? Ó, começando pela coxa, combinado? Então, ó, a perna inteira olha para fora, eu fico nesse movimento de andeor na primeira posição. E eu fico junto calcanhar com calcanhar, certo? Essa é a primeira posição, que a gente já usou bastante aqui nas videoaulas. Nós temos também a segunda posição, que também é feita nesse movimento de andeor, para fora, né? Ela é bem parecida com a primeira, só que ela é aberta. Então, eu abro as pernas, certo? Mas a minha perna continua olhando para fora. E uma outra posição que a gente também utiliza bastante aqui é a com os pés juntos, certo? Essa não é em andeor, não é com o movimento para fora, ela é apenas com os pés juntos, pés e joelhos olhando para frente, certo? Vamos agora relembrar os braços, mas antes da gente falar dos braços, vamos falar da mão no balé, certo? Então a gente já sabe que a nossa mão tem 5 dedos. E esses 5 dedos são como se fossem irmãos. Então, esses 4 irmãos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, gostam de ficar assim, bem juntinhos. Esse daqui tem um pouquinho de vergonha. Então, ele fica assim, ó, bem escondidinho, certo? A mão no balé, agora que vocês ainda são crianças, vai ficar desse jeito. Quando a gente cresce um pouquinho, esse irmão aqui começa a ficar um pouquinho aparecido e aí ele fica mais ou menos assim. Mas ainda, como a gente é criança, vai ficar assim. Como vocês ainda são crianças, vai ficar assim a mão, ok? Então, essa é a mão do balé. A gente vai iniciar pelo braço brabá, que é esse braço aqui, que vocês já conhecem, que a gente já utilizou bastante aqui nas videoaulas. Quando a gente vai falar de braço no balé, é muito importante pensar no cotovelo, certo? O nosso cotovelo precisa estar levemente flexionado, levemente dobrado. Ele não pode estar muito, mas também não pode estar esticado, estendido. Ele fica levemente dobrado.
Esse é o braba. Nós temos também a primeira posição de braços, que é essa daqui, certo? É mais na frente, na direção do meu peito, ok? Não posso subir essa região aqui, que é a região dos ombros. Ele fica, certo? Sem tensionar. Ele fica no lugar. Então, eu fico nessa posição aqui. Os meus cotovelos levemente dobrados. Não pode estar estendido, nem muito dobrado. Ele fica levemente dobrado. A minha mão não pode, ó, cair, certo? Ela é uma continuação do meu braço. Então, ó, começo aqui no ombro. Do ombro, passo pelo cotovelo, chego aqui até chegar na mão, certo? É uma continuação, não pode cair, não é uma continuação para baixo, é uma continuação aqui do meu ombro, certo? E ele fica mais à frente, então, ó, tô nessa posição aqui, que é a primeira posição do balé. Da primeira posição, nós vamos para a segunda posição. Então, eu tô aqui na primeirinha posição, com os braços, né, juntos, próximos, e eu vou afastar. Essa segunda posição de braços, ela é bem parecida com a das pernas, que é, ó, separada, aberta, certo? Aqui também eu vou pensar no meu cotovelo. Não pode estar esticado, nem muito dobrado. Ele é sempre levemente dobrado, certo? Ó, ele não pode estar olhando para baixo o meu cotovelo, certo? E eu penso que é uma continuação do meu ombro. Então, eu não posso subir o meu braço, nem descer, ó. Uma continuação do meu ombro. Essa é a segunda posição. Então, ó, não pode cair braço. Mãos, dedos, nem subir. É uma continuação do meu movimento. Essa é a segunda posição de braços. E chegamos na última posição que a gente aprendeu de braços. Existem outras posições, certo? Várias outras, mas a gente não aprendeu essas, combinado? Então, a gente aprendeu a primeira, a segunda e essa daqui, ó, que é em cima, certo? Então, eu preciso pensar bastante aqui nos meus ombros para eu não subir os meus ombros, certo? Ó, ele fica no lugar. A minha mão do balé, como vocês já aprenderam, ó, meu dedo não fica frouxo, ele tá lá escondidinho porque ele tem vergonha. Os meus cotovelos estão dobrados, eles não estão esticados, eles estão dobrados, certo? E esses foram os nossos braços do balé. Então, vamos para a primeira pose. Nessa primeira pose, a gente vai utilizar a primeira posição dos pés, que é essa posição aqui que a gente acabou de lembrar. E o braço em cima, certo? Desse jeito aqui. Então, eu vou fazer a primeira posição com os pés e o braço em cima, certo? Na hora de tirar a foto, é importante pegar todo o corpo, certo? Não pode cortar nenhuma parte do corpo. E essa é a primeira pose. A segunda pose, a gente também vai fazer a primeira posição de pés, certo? Só que a nossa mão vai ficar na cintura. Se eu for um menino, eu coloco as mãos atrás. Se eu for uma menina, na cintura, certo? E eu vou fazer o movimento do tandi com uma perna só. Então, eu mostro a perna lá no tandi, que é esse movimento aqui que eu já ensinei para vocês. Então, estico o pé e essa é a segunda pose. A terceira pose, a gente vai utilizar a segunda posição dos pés, certo? Que é aquela mais aberta, mais afastada. Então, eu faço a segunda posição dos pés, que é essa daqui. E a gente vai fazer um plié nessa posição.
E com a mão na cintura, se eu for uma menina, ou com a mão atrás, se eu for um menino, certo? A gente vai manter isso. Faço um plié. Mantenho a coluna, ó, ela precisa estar esticada em cima do quadril. Não pode estar nem para frente, nem para trás. E essa é a terceira pose. Chegamos na última pose, certo? Essa última pose a gente vai fazer primeira posição de pés e primeira posição de braços. Essa daqui. Certo? Então, lembrando que o braço é bem arredondado, cotovelos levemente dobrados em direção ao meu peito. Os pés calcanhar com calcanhar. E na hora da foto, não pode cortar nenhuma parte do corpo, precisa aparecer o corpo inteiro. E agora que a gente já revisitou esses movimentos e já aprendeu as poses das fotos, chegou o momento de fotografar. Mas antes de fotografar, a gente precisa se arrumar, a gente precisa se preparar. As meninas devem fazer um coque bem preso e utilizar a roupa do uniforme de balé, que é o colã preto ou rosa, a meia calça rosa, a saia de balé preta ou rosa e a sapatilha preta ou rosa. Caso o seu uniforme não sirva mais, não tem problema. Não deixem de participar por isso. Você pode utilizar uma camiseta colorida ou preta, sem estampas, certo? Não pode ter nenhum tipo de estampa. E uma leg preta, também sem estampa. Se a sua sapatilha também não servir mais, não tem problema. Você pode utilizar uma meia preta. Os meninos devem utilizar também a roupa do uniforme, que é a camiseta azul sem estampas, a calça ou a bermuda preta sem estampas. Caso a sua calça não sirva mais do uniforme, você pode utilizar uma bermuda ou uma outra calça preta, contanto que ela não tenha estampas. E a camiseta também, pode ser uma outra camiseta, mas sem estampas. E a sapatilha preta? Caso a sua sapatilha também não sirva mais, não tem problema. Você pode utilizar uma meia preta. E o mais importante, meninos e meninas, não pode utilizar nenhum tipo de acessório. Brincos, colares, boné, pulseira, certo? Nenhum acessório. Depois que a gente já providenciou o nosso figurino, chegou o momento de fotografar. Para fotografar, a gente vai prestar atenção aonde essa foto vai ser tirada. Então, eu vou procurar um lugar que seja neutro, o mais neutro possível dentro da minha casa. Então, um lugar que não tenha muitos objetos próximos, nem coisas penduradas na parede. Por exemplo, esse lugar que eu estou aqui agora, ele é neutro. Eu estou atrás de uma parede branca, certo? Caso você não tenha esse lugar na sua casa, não tem problema. Você vai procurar o lugar que você ache mais adequado para tirar as fotos, combinado? Além disso, a foto precisa ser tirada na horizontal, ou seja, com o celular ou com a câmera deitada, na horizontal. Tirou a sua foto? Agora chegou o momento de enviar. Você vai enviar pelo nosso número do WhatsApp, certo? E é importante que tenha uma identificação. Então, você vai colocar o nome da criança e a turma, que no caso essa é a turma de 5 a 6 anos. E essa foi a nossa videoaula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula, assim como eu. Então, não pode esquecer de curtir esse vídeo e de se inscrever aqui no canal do YouTube para receber os próximos vídeos. Acompanhe a gente também lá no Instagram, que sempre tem muito conteúdo bacana por lá acontecendo. E se você ficou com alguma dúvida ou quer compartilhar comigo algo relacionado à aula, você pode deixar aqui nos comentários
ou levar para mim lá nas rodas de conversa, certo? Lembrando que vocês recebem os links da roda de conversa pelo nosso número do WhatsApp. Então, se você ainda não salvou o nosso número, ele está aparecendo aqui na tela. Salva o nosso contato para ficar por dentro de tudo que está acontecendo, certo? E ficamos por aqui. Um beijo e até a próxima videoaula.